não é o melhor. Todos são calmos como a vila. Acordar, dizer: bonjour, bonjour, bonjour. E o padeiro com o pão já lá vem, o pão caseiro para vender. Cada dia sempre igual, muito simples e banal, neste mundo especial. Bom dia, Bela. Bom dia, monsieur. Como vais tu? À livraria, acabei uma história fantástica sobre um pé de feijão e um ocre. Que bom! Marie, as baguetes despacham-te! Marie Pai é rapariga estranha, mais distraída que há aqui. Nunca está com outros, não. A cabeça é um balão. É tão estranha e esquisita, nunca vi. Bonjour. Olá. E a família? Bonjour. E como vai? Então são seis. Não é barato. O mundo é mais do que esta vida sem. Olha ali vai a rapariga estranha. Parece que não vive aqui. Passa a vida a sonhar, o nariz sempre no ar. Esta bela é o mais eu nunca vi. Deixar a disfarçar, ser mais louca, ser pior. Ando em frente do comum mortal. Sem nada do comum mortal. De frente do comum mortal assim. Desde o momento em que a Bela eu vi, pensei, ela ainda não tem par. Está na vila, é assim. Outra Bela igual a mim. Já monto o pano, fui para casar. Ali vai ele, não é de sonho. Monsieur Gaston é giro e bom. Passar por ele é um mau destino. É elegante, forte, é um bom. Bonjour, um bom. Isso é que é bem. Um queijo pega um quilo. Licença. Um pão. Licença. Que seja marginal. É que ela é esquisita, sim. É bela, mas esquisita, sim. É que ela é esquisita.